Posso falar? Vou compartilhar uma coisa. Quando terminou o futebol e começou o Domingão, a gente começou, não sei o que lá, fazer uma brincadeira aqui do Masked Singer e tal. Aí Cauã tinha um recado da Mariana, esposa do Cauã. Aí a Tatá brincou no ar. Será que o Rafa Witt não falou nada? Fiquei quieto. No break comercial, ela falou assim pra mim: o Rafa não gravou nenhuma mensagem pra mim? Eu falei: Tatá. Ai, não fez isso. O Rafa. Ele falou com você? Gravou. Ah, meu Deus. Uma declaração de amor para a Thalita Werneck. Rafa, você escreveu pro Domingão: se a Tatá vai, eu quero falar. Parou uma cena, saiu da novela pra vir gravar uma mensagem para a Tatá Werneck. Rafa, fala aí. Oi. Oi, meu amor, tudo bem? Fui aqui convidado pra falar um pouco pra você, já que você quase não me vê, já que quase não estamos juntos, e já que quase você não sabe o quanto eu te amo e o quanto isso é importante na minha vida, na vida da nossa filha, o quanto você é o pilar da nossa família. E, assim, eu queria poder te dizer muito mais coisas, mas eu sei que o Cauã tá aí com você, então meu recado vai pra você, Cauã. Cauã, eu te amo, você é incrível, me chama pra trabalhar com você e tamo muito junto, viu? Cadê, meu amor? Te amo e parabéns por tudo que você merece. Tudo e muito mais. Te amo muito. Beijo. Ah, eu te amo. Mini coração. Amei. Ele tem mais tesão em você hoje em dia. É, eu senti. Amei. O Rafa, ele tira a barba, fica até um pouco culpado. Ele tem mais de idade, tá? Eu até deixei a minha barba. Tem até que... O Rafa é o meu grande amor, assim. Eu já falei isso algumas vezes, que eu lutei muito pra não me apaixonar por ele, porque eu não gostava de homens mais novos, não sei o quê. E na pandemia, onde a gente ficou convivendo diariamente, no momento a gente falou: some da minha frente, brincadeira. E depois a gente falou: cara, a gente realmente se ama muito, porque a gente passou por muitas dificuldades, a gente é muito parceiro, a gente se respeita muito. O Rafa é um pai muito maravilhoso, porque ele é aquele pai que em nenhum momento pensa em ajudar. Ele é um pai que estuda, que vai lá e faz, e sabe que não faz mais do que a obrigação dele. Era pra ser fofo, mas obrigada. E a Clara é muito apaixonada por ele. E eu fico muito feliz de saber que eu escolhi pra Clara o melhor pai do mundo, porque ele é realmente muito maravilhoso. E, de quebra, abdômen, não sei o quê. De quebra, eu sou muito apaixonada por ele. Eu ouvi um corno. Ah, tá bobinho, tem de corninha. Falei, ué. Eu te amo, meu amor. Eu não aguento. Salve de palmas para a Tatá Werneck, por favor.